universo é um lugar grande demais para tentar achar alguém. O planeta Terra é gigante também. Mesmo uma cidade como Gardênia pode parecer enorme se estivermos procurando alguém que nunca vimos antes. Gente, eu tô aqui. Aqui em cima. Bom dia, pessoal. É que agora que eu já sei manipular o poder de cada um de vocês, eu tô meio que misturando todos. Ué, claro. Se alguém me tirar daqui, eu explico, né? Ah, não. Por que o Hint fez essa estrada tão dura? Tá, tirando o fato de que a gente não tem mãos, o que eu estava querendo dizer é que... Bom dia, Ice. Bom dia. Mas não é possível, ninguém quer deixar eu fazer o meu anúncio. Oxi, Anitta tá fazendo o que aqui? Vai embora daqui, ninguém te convidou, Anitta. Ou, vocês vão me deixar falar ou não? Bom, é o seguinte, eu vou deixar o meu cargo de herói para outra pessoa aqui de Totopia. E depois ela vai ser conhecida como o herói da cidade. É que essa pessoa que eu escolhi, Ace, é você. Eu tô passada chocada! Eu tava tentando pensar numa forma de agradecimento tão gentil pra você, mas aposto que eu conheço alguém que traz belas flores pra você. Alguém disse flores? Nosso anjo! Nosso anjo! Por favor, não aplaudam! Que linda! Ai, só um agradinho! Bom, o herói da cidade precisa combater os vilões e atender os pedidos de todo mundo. Eu deixei bem claro pros pais dele quando eu fiz o anúncio pra todo mundo, sabe? Olha, não me julgue por ser apegado por esses desenhos, tá bom? Cara, ficamos sabendo do estrago de 2 semanas atrás. Pois é, pena que não estávamos aqui pra investigar o caso. Ai, não, o Ace ainda não fez nada. O que tá acontecendo? Você? Não é possível! Disassemble, Freddy. Freddy! Não, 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 Freddy. Fala comigo, parceiro. Fred! Não. Não, Fred, não. Sua maníaca! Você matou ele! Comigo? Ai, não. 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 Sai pra lá! Que a Terra ia ser tão difícil, mas não tanto assim.